Canal Preto CFC no YouTube para falar do São Paulo, que foi simplesmente amassado pelo Flamengo. E vive uma situação complicada na série A do brasileiro. Se vocês gostarem desse vídeo, deem like por favor. Não sei se os São Paulinos e São Paulinas vão gostar do que eu vou dizer, mas é preciso debater o São Paulo urgentemente. 4 a 0 para o Flamengo. E aí, é, quando eu comecei a ver o jogo e saíram as escalações antes de começar o jogo. Eu vejo a escalação de São Paulo com Diego Costa de lateral direito. Aí Léo de Zagueiro, com Bruno Alves no banco. Aí um quarteto, no, um trio no meio de campo com Gabriel Neves e Liziero de volantes, time bem lento na saída de bola. Só o Igor Gomes de meia. E na frente, três atacantes, Marquinhos, Calera e Rigoni. Quando você vai enfrentar o Flamengo, se você joga de peito aberto, da maneira como o São Paulo tentou jogar. É um risco muito grande. E o Rogério, se ele sabia disso, porque o Rogério treinou o Flamengo. O Rogério trabalhou, trabalhou no Flamengo. O Rogério ele gosta de times ofensivos, né? Desde que ele assumiu Fortaleza foi assim. Mas tem horas que não dá. A diferença é tão grande que não dá. Então, um ponto para o São Paulo contra o Flamengo seria uma vitória. Seria uma vitória. E você entrar da maneira como você entrou tomar um gol antes de um minuto numa falha bizonha de saída de bola do Lisiero. E depois, levar o segundo gol com três minutos, aí ah, caiu a casa. E quando caiu a casa com 2 a 0 mesmo que ainda houvesse tempo, assim que o Caleri foi expulso antes dos 20 minutos, o Rogério tinha que ter refeito o time. Fecha o time e tenta, sabe, dar uma especulada para não passar vexame. Esperou, esperou tomar o terceiro gol no final do primeiro tempo para fazer mexidas no intervalo, mexidas que achava que ainda deixaria o São Paulo ofensivo. E ainda tomou o quarto, e como poderia ter tomado o quinto também. Olha, um pensamento muito ruim do Rogério Ceni na escalação do time. E tem horas que você tem que ser humilde, você tem que admitir: o São Paulo não é mais o São Paulo, dentro de campo, gigante de outros anos. O São Paulo, vencedor de outros anos. Hoje, o São Paulo é um time que ganhou o Paulistão, é verdade, mas é um time que está mais para perder do que para ganhar, por incrível que pareça. Isso não passa só por mudanças de técnicos a cada quadrimestre ou a cada semestre. Né? Mudou o presidente, o Júlio Casares ganhou o Paulista, sua diretoria e tal, mas com o Carlos Belmonte. Cadê o Rui Costa? Hein? O Rui Costa não dá uma entrevista, não dá uma palavra, ele é proibido de falar o executivo de futebol de São Paulo. Cadê o Rui Costa? Né? O Júlio Casares e, e, e o Carlos Belmonte vão para as redes sociais pedir desculpas para a torcida. O que, que adianta pedir desculpas? Eles deveriam, junto com o Muricy, conversar com o Rogério antes do jogo. Rogério, ó, não dá para jogar de peito aberto, nós vamos perder. Não adianta. Quem joga de peito aberto contra o Flamengo é Galo e Palmeiras, certo? E os dois perderam para Flamengo. O Flamengo e Palmeiras, o, Flamengo, o Palmeiras perdeu os dois jogos para Flamengo. O Galo ganhou em Belo Horizonte e perdeu no Rio. Porque o Flamengo jogou competitivamente contra o Galo. Jogou forte em cima do Atlético, entendendo como é que é o Atlético. O São Paulo quer jogar de peito aberto contra todo mundo. Ganhou do Inter da maneira como ganhou, e até fácil, porque o Inter não veio competir. O Inter estava preocupado com o Grenal. Não jogou nada contra o Fortaleza. Conseguiu um ponto maravilhoso na falta cobrada pelo Benítez. E caiu na realidade antes do Flamengo. Situação realmente complicada: 38 pontos. O Juventude ganhou, baixou a diferença para 2 pontos. O Juventude tem um jogo a menos. A tabela do São Paulo não é das mais fáceis, ainda tem o um confronto direto contra o Juventude, até isso virou um jogo grande. Então, muito cuidado, não se brinca com o futebol. Na Série A do Brasileiro, tem Santos 39, Cuiabá 39, aí tem o Atlético Goianiense 38, e São Paulo 38. Tudo isso, esses quatro ainda estão ameaçados. O Cuiabá, que já estava né, solto, acabou tropeçando aí várias vezes e só está com 39, entra no bolo entra no bolo abaixo dos 40 pontos. E ainda tem o Bahia com 36, que não jogou nesse fim de semana, vai jogar contra o Galo só no dia 2 de dezembro. Então, tem o Juventude com 36, mas com critério de desempate menor que o Bahia. O Esporte com, com 30 praticamente rebaixado. E o Grêmio ainda buscando aí, o Grêmio em 7 jogos, buscando pelo menos 5 vitórias para ver se consegue é, escapar. Dá, dá para escapar, dá, mas tá difícil pelas atuações do Grêmio. Então vamos aguardar. Mas o problema é o São Paulo. A diretoria de São Paulo tem que conversar com o treinador. Ou o Rogério, se ele chegou para mandar em tudo. Ou vão ficar olhando ele escalar o time dessa maneira. Ou testar o Shailon de ala pela direita. Ou Marquinhos de ala pela direita. Certo? E aí uma mudança radical de um jogo para o outro. Para enfrentar um dos melhores times da história do Flamengo. Que sabe enfrentar o seu adversário quando tem espaço. O Rogério já teve lá. Essa derrota vai para conta do Rogério Ceni, não tenho a menor dúvida a respeito disso, mas com o aval da diretoria, culpados também Júlio Casares, Carlos Belmonte, o, o Rui Costa e o próprio Murici Ramalho. O Murici tem que conversar com o treinador. O Murici, o, o defendia o Crespo, mas sentiu que em determinado momento não dava mais para segurar o Crespo, OK? Tem horas que não dá mais para segurar, perdeu o vestiário, troca o técnico, mas não pode deixar o Rogério fazer o que bem tente. É possível conversar com o treinador. Isso não é interferência no trabalho do técnico, não é se meter no trabalho do técnico. É perguntar: você vai jogar assim? Por quê? O Diego Costa não joga um tempão. Se nem como zagueiro ele tem ido bem, como é que ele vai bem com o lateral direito? Tomou um vareio de bola coitado do menino. Então olha, tem situações realmente que o treinador não pode ter plenos poderes num clube de futebol. Essa é a minha opinião. E aí envolve a diretoria envolve o executivo de futebol também. Se continuar assim, dessa maneira, com São Paulo achando que tem um Timaço para jogar aberto, para jogar é, é, indo para cima do adversário a todo momento, olha, ele pode entrar na zona de abaixamento e pode não sair mais. Esse jogo contra o Palmeiras na próxima quarta-feira virou um jogo decisivo, virou um jogo importantíssimo e fundamental. Que coisa? A que ponto chegou? o São Paulo na Série A do Brasileiro. Canal Preto CFC no YouTube, um grande abraço a todos, saúde sempre e até a próxima.